Então vamos começar o nosso alfabeto. Repita depois de mim. A, B, C, D, E, F, G. Pera, pera. Não, tá muito parado isso aqui. Não, acho que a gente precisa colocar um pouquinho de música. Só um pouquinho. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Now I know my ABCs. Next time won't you sing with me? Now I know my ABCs. Now I know my ABCs. Next time won't you sing with me? Now I know my ABCs. Hi, I'm Mr. Teacher Paulo, e essa é a nossa primeira aula. Não se esqueça que para a metodologia funcionar, você precisa assistir esse vídeo pelo menos 3 vezes. Lembre-se da regra de 3, assistir cada vídeo pelo menos 3 vezes, anotando tudo e repetindo depois de mim, ok? Nessa nossa primeira aula, nós vamos falar de algo muito importante. Muitas pessoas falam: ah não, professor, você vai falar de alfabeto na primeira aula? Se você não sabe o alfabeto, você vai passar vergonha nos Estados Unidos no primeiro dia. Mesmo que você saiba até falar inglês, se você não souber de cor e salteado o alfabeto, quando você passar por situações reais de ter que pedir uma pizza, ou fazer o cadastro de uma conta telefônica, ou qualquer outra coisa, quando você tiver que falar o seu e-mail ou o seu nome, você vai ter que soletrar. E se você não dominar o alfabeto, você vai passar uma vergonha imensa, mesmo falando inglês. Pizza Mud, how may I help you? Hi, can I have a large pizza? A large pizza? And a Sprite? 2-liter Sprite? Yes. Okay. What's your first and last name, sir? It's Paulo Cunha. Sorry, how do you spell that? Spell? One second. Que pena, man. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, P. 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 A. U. L, O. C, U. N. H, A. Mr. Paulo Cunha. Okay. Yes, yeah. Okay, goodbye. All right. Thank you. Esqueci o alfabeto. Hi! Hey, morning! Morning! I'm Justin. What's your name? Oh, I'm Thiago. I'm sorry, how do you spell that? Thiago... It's... The T... T-H... I... A-G-O, Thiago. That's a cool name. Thank you. Okay, bye. Bye. Essas situações são situações da vida real aqui nos Estados Unidos. Isso acontece todos os dias. Em todos os dias você vai ter que falar o seu nome, ou o seu e-mail, ou soletrar alguma palavra que vem de origem brasileira, que eles não vão entender quando você pronunciar da maneira que você já conhece. Como leva um tempo para que a sua pronúncia fique boa, por um bom tempo as pessoas vão pedir: por favor, repita isso e soletre, porque elas não vão te entender. Então você vai ter que saber o alfabeto. Então vamos começar a praticar o alfabeto. Eu falo e você fala depois de mim, ok? Antes de pronunciar o alfabeto todo, eu gostaria que você repetisse comigo as vogais. 5 vogais. A, E, I, O, U. Em inglês, repita depois de mim. A. A, E, E, I. Imagina alguém te beliscando. I, O, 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 U. É o mesmo som do você em inglês. U. Mais uma vez, só que mais rápido. Repita depois de mim.
A E I O U. Again, outra vez. A E I O U. Qual é o som do E? I. Qual é o som do I? I. Qual é o som do A? A. Qual é o som do O? O. E o do U? U. Agora um detalhe que talvez nunca te falaram. Por mais que nós tenhamos 5 vogais iguais no português, A, E, I, O, U, no inglês americano nós temos entre 14 até 16 sons nessas 5 vogais. No inglês britânico tem mais e no inglês australiano também tem mais. E com o tempo você vai aprender a variação de cada vogal. Então não se preocupe, se eu falo inglês, você também vai falar. Agora vamos pronunciar o alfabeto todo. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L. Nesse L, a sua língua vai subir e encostar a parte de dentro dos seus dentes de cima. L, L, M. Bastante atenção agora. M. Consegue observar? Não é N, é M. Você tem que fechar os seus lábios. M. N. O N você já sorri. N. O. P. P. Sai um ar. Q. Q. R. S. T. É o mesmo som do chá em inglês. T. U. Mesmo som do você. U. V. V. W. É como se fosse um U duplo. Double U. W. X. Como em X-Men, Xbox. X. Y. A mesma pronúncia de porquê. Y. Ou do mineiro. Why so? Y. E o Z? Z. Z. Que nem Zico. Agora vamos falar um pouquinho mais rápido. Acompanhe junto comigo, ok? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. E aí você pode praticar do jeito que você quiser, você pode praticar com a música que a gente criou ou cantar a música antiga, bem conhecida. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Now I know my ABCs. Next time, one to sing with me. Então você escolhe a sua música, você escolhe a forma que você vai memorizar, mas você precisa memorizar o alfabeto. Quando alguém for perguntar o seu nome, para o seu nome ser brasileiro, eles vão perguntar: How do you spell your name? Como você soletra o seu nome? E aí você vai ter que falar letra por letra. Imagina, eu vou na loja comprar um celular e eles vão perguntar: qual é o seu primeiro e o seu último nome? What is your first and last name? Paulo Cunha. Não vão entender. Paulo não é uma palavra em inglês. Cunha também não é uma palavra em inglês. Logo eles vão perguntar: Can you please spell your name? Você poderia, por favor, soletrar o seu nome? Aí eu vou ter que falar P-A-U-L-O. Cunha. C-U-N-A. H. A. Agora é a sua vez. Soletre o seu primeiro e último nome. Pratique soletrando o seu primeiro e o seu último nome. E depois o primeiro e o último nome dos seus amigos, das pessoas que você conhece. Porque prática leva à perfeição. Practice makes perfect. Para você ter uma noção da importância do alfabeto até para nativos da língua inglesa, nos Estados Unidos existe um campeonato muito tradicional que se chama Spelling Bee, que no Brasil foi copiado para o programa Soletrando, e o inglês não é uma língua fonética, então os próprios nativos perguntam uns aos outros: como que soletra isso? Quando eles escutam uma palavra pela primeira vez. Uma das melhores formas para você falar inglês de uma maneira eficiente e em menos tempo é através das frases feitas. Então anote todas as frases que nós vamos falar agora e repita depois de mim. Como você soletra o seu primeiro nome? Repita depois de mim. How do you spell your first name? How do you spell your first name? Último nome é last name. How do you spell your last name? How do you spell your last name? Eu não sei soletrar a palavra. I don't know how to spell the word. I don't
know how to spell the word. A pessoa fala alguma palavra para você, você pergunta, como que é soletrado isso? How is it spelled? How is it spelled? How is it spelled? O Kevin não podia soletrar muito bem. Kevin couldn't spell very well. Você? Kevin couldn't spell very well. O John pode soletrar melhor do que a Mary. John can spell better than Mary. John can spell better than Mary. Por favor, diga o alfabeto de trás para frente. Please say the alphabet in reverse. Please say the alphabet in reverse. Os nomes estão em ordem alfabética. The names are in alphabetical order. The names are in alphabetical order. Você aprendeu todas as letras no alfabeto? Have you learned all the letters in the alphabet? Have you learned all the letters in the alphabet? Então é isso. Essa é a primeira de muitas aulas que virão. É apenas o seu primeiro passo. Nem pense em dizer que está muito difícil ou que você não é capaz. Porque se você chegou até aqui, é porque você está decidido. Você está decidida a aprender inglês. Esse caminho não é fácil, mas a sua jornada começa hoje, aqui e agora. Decida sempre olhar para frente e acreditar que a sua hora ainda vai chegar. A sua fluência depende de você e da sua dedicação, seu esforço e da sua persistência. Mas lembre-se, toda vez que você pensar em desistir, lembra de mim. Se eu pude, você também pode. Hoje sou eu te ajudando. Amanhã, quem sabe, não pode ser você ensinando outras pessoas. Lembre-se da regra de três. Assista esse vídeo 3 vezes. Anote tudo. Repita tudo. Tente imitar a minha pronúncia. Acredite em você. Você pode. Você vai. Se você fala português, você vai falar inglês. Então é isso. Muito obrigado pelo seu carinho, pela sua atenção, pelo seu tempo e por confiar no meu trabalho. E eu te vejo na aula 2. See you next class. Bye, bye.